Olá, meu nome é Jennifer. Eu faço parte da comunidade online de autodesenvolvimento. E desde que eu ingressei na comunidade, tenho percebido um impacto muito positivo no meu dia a dia, nos meus pensamentos, na maneira de lidar quando surge algo negativo na minha mente, algum problema no meu dia a dia, algum estresse, alguma ansiedade. E eu acho que isso tem acontecido porque o Léo, ele orienta muito bem no sentido de a gente conciliar a prática com a teoria. Às vezes a gente sabe alguma coisa, a gente leu, a gente entendeu, porém, para fazer um sentido verdadeiro interior, eu sinto que não é assim tão óbvio. Que a nossa mente vai conseguir interpretar aquilo e realmente absorver aquilo pra gente. E eu tenho sentido que a chave para isso tudo realmente é conciliar a prática com a teoria que o Léo recebeu dos mestres dele, ele passa pra gente com tanta didática, tanta sabedoria. E a meditação realmente tem sido que ajudou a surgir. Ajudou a dar espaço para essa observadora interna. Então, às vezes no dia a dia eu tenho algum problema, algum estresse, algo assim. E é como se eu escutasse eu mesma essa observadora falando para mim: tá bom, você tá estressada agora. Por quê? O que que tá acontecendo? Então, eu reconheço esse sentimento e daí para frente é como se ressignificasse aquela situação. Então, esse tem sido um impacto muito bom, realmente. Vale a pena. Porém, é algo que precisa ser praticado, precisa ser cultivado. E a comunidade é um chamado para a gente silenciar, voltar para o agora e criar esse espaço mesmo de cuidado com a gente mesmo. E eu sei que todo mundo merece. Esse momento, esse tempo de qualidade, né? Para além de tanto tempo que a gente gasta só olhando a tela do celular, assistindo Netflix, como o Léo bem fala. E o como fazer tá na comunidade, né? Realmente ter tudo organizado e tudo ordenado, uma metodologia, algo que realmente vai te levar a algum lugar, vai te orientar, né, da maneira correta. Vale muito a pena. E é isso. Gratidão.